sou o APB, vou correr contra eu mesmo. Porque, na verdade, galera, era pra estar desbloqueando o APB agora, vencendo esse racha. Porém, eu já tinha desbloqueado ele com moedas e diamantes. E aí, ixi, larguei atrás. Isso não é um bom sinal. Eu tenho que correr atrás aqui. Galera, é o seguinte, falar pra vocês aqui. Os velhos e bons rachas, aí assim. Os velhos e bons rachas, eles precisam de um carro rápido pra gente conseguir vencer. O APB, ele é um carro rápido, mas... Ixi, errei de novo. Já era, muito cedo, agora perdi totalmente, sem tempo. Então eu preciso de um carro rápido. O que eu vou fazer? Eu vou voltar lá pro menu principal, porque eu perdi pra mim mesmo.